Mais um vídeo, hoje é desse joguinho aqui que eu já joguei. Ele é muito antigo, olha o som dele. Olha isso aqui. Olha isso aqui. Ouviram? O som de... Acho que ouviram. E o primeiro meguinho é esse aqui. Você é o Aider. Clique em... Ah, tá. Para virar objetos. Eu tô com medo. Faz de meio. Acho que eu vou virar um banco baixo. Isso aqui. Tá, vamos lá. Coloca ele aqui agora. Ele já ficou nessas paredes aí. Essa aqui, coisa assim, ó. A gente vai dar pra colher ali e passar do lado dele pra cá. Começou. Parabéns, você ganhou. Nossa, eu joguei pro jogo. Vamos lá. Labirinto. Aí, eu vou me jogar no canhão. Que legal! Eu vou... Ui, tá. Ai, tô preso. Eu tô preso. Pega a briga e seu irmão, Jorge. Tô preso. Essa é minha Vai, vai. Esse é meu papai. Não é assim a música, sabe? Ah, entendi esse mapa. É pra chegar no final do labirinto? Era? Não sei. Vamos lá, gente. Não sei o que tem. Idiota. Cavalo. Tá, ele foi lá. Entendi. Cavalo. Eu quero... Dá um pouquinho disso. É, então... Eu vou assistir Pipa. Nossa, eu fui do lado. Eu pensei na hora, mas não fui. Nossa, Vamos ver se vai. Onde que vai, amor? Onde que vai? Não! Não! Ah, não! Eu quase consegui. O Jorge tá fazendo xixi, gente. É, vocês viram? Verdade, tá chorando. Quando eu vou xixi? Eu não sei. quer água? Ah, Vamos lá. quer água? Por que o seu tá roxo? Dá um pouquinho de mais. Deu.
Quero mais. Começou. O que tem que fazer? Daqui. Meu, é meu. É luta na rua? Você comeu sim. Nossa, Cecília com sono. O que tem que fazer? Ah, Que belezinha ela. Que delícia, tá. Tá vai cair, Luísa? ah, tem que pegar o negócio. Tá. Senta aqui, comegadinho. Senta aí. Cadê? Tá. Olha, olha. Ah! Tá. Tá. Pô, derrubando tudo. Tá, meu. Nossa, com boca furada. Meu. Senhor da glória. Uma chata. E eu tenho que costurar, pô. A sua, né, lingona? Pode sair. Quer? Não é o seu lugar do Venelusa. Tá, Tava aí, Elô. Luísa. Alô, tava aí. Vem no lugar dela. Ei! Gente, vamos lá, né? Daquela que é fera que fica aí. Oi. Cheguei. Gente, não reparem no barulho do fundo. Mortos-vivos a bordo. Que isso? Pare, Sara. Ô, Sara, pare. Ai, esse morto-vivo. Morto-vivo a bordo. Eu quero povinho. Corre! Vem rápido! Vou nada! Vamos lá! Vou nada! Ah, meu pai! Todas as pessoas são muito boas. Eu sou o último da lista. Ai, que linda. Você viu uma flor que é difícil, é difícil e é fácil ao mesmo tempo? Aquela flor mágica, Por baixo da terra. que ela vai dobrando e passando isqueiro, Árvores. dela faz o separador de papelãozinho, dela vira outra parte, passa o isqueiro, põe o papelãozinho ali, fica até o final. Depois ela pega uma agulha e vai que nem ele havano. Daí ela abre ele e daí ela fecha, fica flor também crespa. Eu salvei a rosa também pra você. A rosa lilás é da mesma mulher. O canal dela. Eu salvei a rosa também. Ai. Fica. Ah! Não! Não, tá mó fácil. É dela, cara! É, já volto. Vamos lá, gente, para o mapa. É caça ao bloco. Castelo de Nevasca. Para de comer dela, cara! O único que ficou pra menina folgada. O time azul. Mandar sua mãe comprar mais quando eu estiver lá. Quando ela comprou. Não tem time que vai ganhar. Senta, Cecília! Senta pra você comer. Vai? Oxi, tá meus coisas. E você para de quieta aí, viu, Luísa? Não tô entendendo.
Deixa eu ver se tem mais. Espera aí. Tá. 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 Acabou já. Ah. Não tem mais nada. A primeira vez quando eu entornar. Gente, eu esqueci de ficar por aqui. Fui!